oxigênio. Não, gente, volta aí. Tá filmando, pô. Aí. Morreu 400 peixes esses aí, os bichos. Pois é, morre. E o sangue do bicho? Vai, filma teu avô, Elis, olha. Lá vai vó, vovô ali, ó. Agora a gente vai ter que... Hein, Dedé? Pega lá, tu vai ajudar. Arruma de jeito, olha só. Ui! Não pode arruma, cuidado. Eita, agora foi. Dessa vez? É. Ah, Maria. Daí caindo, cuidado aí. Ah, não pode, não. Não. Daí caindo, descendo aí o barranco. Filma nós, Elisa. Filma nós, Elisa. Aproveita aí, vai lá e fala ela. Daí caindo. Ai, ai, ai. Isso aqui já tá ligado. Eita, mulher. Caiu nos peixes? Tem que saber pegar. Ah, Elisa. Põe o peixe. Pois é, Bina, já tem. Viu o rabo do peixe ali, ó? Tá bom? Tá bom.